Bom dia, bora levantar, trabalhar, agradecer a Deus por mais um dia, que venha ser uma quinta-feira abençoada para mim e para você. E vamos levantar a cabeça. Vamos levantar a cabeça que hoje Deus permitiu a gente levantar, nossa família levantar, e correr atrás dos nossos objetivos, tá bom? Vamos crer em Deus que tudo podemos naquele que nos fortalece, que é Jesus. E vamos correr atrás dos nossos sonhos. Levanta, vai trabalhar. Você que não tem serviço, manda seu currículo que Deus vai te abençoar. E eu tenho certeza que Deus ele vai abrir porta onde não tem. E Deus ele é fiel. Deus ele é fiel o tempo todo. Deus é bom o tempo todo. Então vamos levantar, vamos enxugar as lágrimas. Quem tá triste, vamos se alegrar. Que hoje vai ser um dia abençoado. Tchau, fica com Deus.